Nós vamos fazer um país novo. Mão na mão há de nascer vontade. Assim vamos todos cantar povo, cantar paz, cantar pão, liberdade. Desencanto e desilusão, se quisermos vamos pôr-lhes fim. Os portugueses, quando se levantam de manhã e quando se deitam à noite, só estão a pensar como vão pagar a sua dívida, como vão pagar a sua prestação mensal. Basta haver um pequeno acidente, uma despesa extraordinária, uma doença, que imediatamente têm que contar os cêntimos e os tostões para saber se são capazes de pagar a prestação mensal. Ou seja, nós temos as liberdades todas na Constituição. Nós temos as propriedades privadas. Nós temos todos os direitos. E, no entanto, estamos sufocados. Estamos comprimidos. Estamos oprimidos pelo peso da dívida que não nos dá liberdade. Ora, se nós queremos libertar-nos, a primeira coisa que temos de fazer é trabalhar para reduzir o peso da dívida. Nós temos de criar uma classe média forte, uma classe média robusta. A larga maioria dos portugueses tem que pertencer à classe média. Ora, o que é que fez este governo? O que nós sabemos hoje é que as classes médias estão a definhar, estão a declinar, estão a ficar cada vez mais abafadas, a caminhar e a descer na escada social. E sabemos que a pobreza com desemprego em 10,5%,